Nas casas Bahia, Mama África, vocês! E tem que fazer mamadeira. Além de trabalhar, como ir pra cortadeira nas casas Bahia. Mama África tem tanto que fazer. Além de cuidar do neném. Mama África vai e vem, mas não se afasta de você. Mama África, a minha mamãe é mãe solteira e tem que fazer mamadeira todo dia, além de trabalhar como uma cortadeira na casa da Bahia. Quando mama sai de casa, seus filhos são loucos, não rola o maior jazz. Obrigado, Höröyá! Obrigado, gente!